Agora, na pandemia, a gente está notando que a gente está tendo um aumento da puberdade precoce nos adolescentes, nas crianças, na verdade, né? Por que isso está tendo relação? A gente teve um estudo recente agora, italiano, falando mais sobre isso, que foi quando o primeiro estudo comprovando o que a gente tem visto já no consultório. Pelo estudo, ele fala que aumentou 180% a puberdade precoce nesse período. A gente tem visto pela mudança no estilo de vida, né? Não é uma coisa específica Brasil, mas é uma coisa mundial, que as crianças estão mais paradas, o sedentarismo aumentou muito, e também a ingesta alimentar em relação também a produtos industrializados. Não só aumento de caloria de comida, mas também em relação a alimentos industrializados, o aumento do uso de telas, do celular, do computador, da televisão. As crianças praticamente ficam o dia inteiro sentadas no sofá, né, sem gastar energia, e são fatores que têm complicado essa puberdade precoce. A gente considera a puberdade precoce quando a puberdade começa antes dos 8 anos na menina e antes dos 10 anos no menino. Então é isso que a gente considera como precoce. Quais os sinais que a gente tem que reparar? Na menina, geralmente a gente repara no pelo pubiano, no peitinho, que começa a aumentar as mamas, o odor axilar. Então, assim, o cheirinho embaixo do braço incomoda. Alguns sinais menos relevantes que a gente tem que considerar: as espinhas, o aumento da oleosidade da pele. E também lembrar que a gente precisa manter um acompanhamento com o pediatra para a gente avaliar se está tendo uma aceleração da velocidade de crescimento. Já nos meninos, a gente vai observar o quê? O odor axilar também aparece, o aumento do testículo e os pelos pubianos. Também relacionado ao aumento da aceleração da velocidade de crescimento e o aparecimento de espinhas. Então, são coisas que a gente tem que reparar. Precisa uma avaliação primária, que é a do pediatra. Caso ele note que tem alguma alteração realmente, é bom ser encaminhado para o endocrinopediatra para uma avaliação mais específica. Alguns exames vão ser feitos, não só o exame físico, né? É realizado exames de sangue, raio-x, se precisar ultrassom, até tomografia ou ressonância, conforme o caso, mas cada caso é avaliado individualmente. Pais e adolescentes, a gente tem um programa na CACEMES, então, do Pode Crer, que é onde tem um atendimento com pediatra, ginecologista, psicóloga, nutricionista. Acontece lá na clínica da família, pode ser agendado pela central de telefone da CACEMES. Então, vem também você para a gente participar junto com a gente desse programa.